Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie.
Minhas queridas irmãs e meus irmãos,
dizer aquilo que na comunidade judaica se conhece como a Akedat, o sacrifício, que é a narrativa daquilo que não chegou a consumar, do sacrifício de Isaac, e que nada mais representa do que uma prova de fé, de alguma forma, uma prova de fé de Abraão a Deus. Não é que Deus não conhecesse a prova de fé, ou que não conhecesse a fé de Abraão, não é isso? Mas mais do que isso, para que o próprio Abraão se consciencializasse de que o lugar deveria ocupar Deus, que o lugar deveria ocupar as relações humanas na sua vida. E ao ter esta atitude, Abraão provou a total fidelidade a Deus e aquilo que nós professamos em cada dia, quando rezamos ou quando nos recordamos dos 10 mandamentos. Amarás o Senhor teu Deus sobre todas as coisas. Portanto, é isto que está em causa. É claro que depois há todo um desenvolvimento, já no século I, mesmo com o judeu-cristianismo, com o judeu-cristão, no qual até se colocava esta questão: Deus não permitiu que Isaac, entregasse o seu filho, sacrificasse o seu filho único, mas Deus não poupou o seu próprio filho para ser entregado por todos nós. Portanto, há aqui uma, digamos assim, um jogo de ideias entre estas duas realidades. Ora, este é um primeiro aspecto que gostava de deixar bem patente acerca da liturgia da palavra de hoje, dos irmãos e dos outros. É que sabemos e devemos ter consciência de qual lugar que Deus deve ocupar na nossa vida, acima de todas as coisas. Mas depois, também ouvimos o Evangelho, e o Evangelho fala aqui uma situação de perdão. Eu gostava de destacar apenas alguns pontos. O primeiro é este: Jesus diz o seguinte, ao ver a fé daquela gente, Jesus diz ao paralítico: filho, tenha confiança. E este filho que está aqui presente, queria dizer, irmãos e irmãs, aliás, ele está lá, tem muitos idiomas, sem se explicar muito. Este filho é muito interessante. E é muito interessante porquê? Porque quem está ali naquele momento a perdoar, através da boca do filho, é o Pai. É o Pai do céu. Está a perdoar através de Jesus. Aliás, nós chegamos ao Evangelho de João e quando Filipe vai dizer: mostra-nos o Pai, o que é que Jesus responde? Quem vê, vê o Pai. Como é que tu vais dizer: mostra-nos o Pai? Quem vê, vê o Pai. Portanto, naquele momento é o Pai que está a falar através de Jesus. É muito interessante. Depois, então, Jesus vai dizer ao homem para ele se levantar, tomar em cheiro e seguir em frente. Agora, para a nossa vida, o que é importante percebermos, queridos irmãos e irmãs? Primeiro, esta dimensão da fé. Ter consciência que a fé é fundamental no nosso caminhar. Este homem estava dormindo na sua vida. Conseguia mexer, estava paralítico. Tiveram que ser outros a transportá-lo, outros por sinal de uma fé. Depois, este homem é confrontado com aquilo que era a capacidade de estragar as festas, podíamos dizer assim, desta malta dos escribas e dos fariseus, ou alguma parte dos fariseus. De estragar as festas porquê? Porque Jesus, quando dizem que o homem, diz no sentido de perceber que Deus está sempre disposto a provar. Deus está sempre disposto a provar. E como é que estes homens, que diziam homens de Deus, não são capazes de provar? Estes escribas. Então, Jesus vai dizer-lhes a eles: porque pensais mal nos vossos corações? Porque aquilo que eles estavam a pensar, supostamente, eram homens de Deus, é que eles pensavam daquela maneira. Eles não têm pensamentos de Deus. Entretanto, Jesus vai jogar aqui com um jogo de palavras, digamos assim. O primeiro é que é mais fácil dizer, isto na lógica rabínica tem muito significado, que é mais fácil dizer: os teus pecados estão atrás, ou levanta-te e anda. E Jesus, claro, vai fazer o que é mais difícil. Vai curar o homem e vai pôr o pé. Então, para sabermos que o Filho do Homem tem a terra o poder de perdoar os pecados, levanta-te, disse ele ao paralítico, tomai-te um enxergo e vai para casa.
O homem levantou-se e foi para casa. É aqui tudo muito bem. Irmãos e irmãs, se o precipício em enxerga deste homem e se colocássemos a cruz, tínhamos um outro relato dos evangelhos. Várias vezes Jesus diz que quem quiser ser meu discípulo, renuncie a si mesmo, toma a sua cruz todos os dias e siga-me. Enxerga exatamente são aquelas limitações que nós temos na nossa vida e que não nos permitem, às vezes, viver a nossa fé com alegria. E é necessário nós aprendermos com Jesus, com a palavra imperiosa de Jesus, a carregar todos os dias a nossa esquerda. Por mais que nos custe, por mais que seja difícil. E às vezes, quando nós não temos fé suficiente para carregar a esquerda, ou não somos capazes, o que é que Deus faz? Faz como fez ao seu próprio filho. Coloca um sirneu ou uma sirneia na vida de cada um. Há alguém que nos vai ajudar a carregar. É assim que as coisas funcionam. Então, hoje, Jesus pede-nos isso. Primeiro, para sermos homens e mulheres de fé, continuar a ser homens e mulheres de fé, porque a Deus dá bem. Segundo, carregarmos a nossa enchente, melhor, a nossa cruz, todos os dias. Aceitarmos com aquilo que somos e aprender a carregar isso todos os dias. Terceiro, a deixar de parte esses, às vezes, esses pré-conceitos nós possamos ter em relação aos outros. Essas considerações que não pertencem à nossa coisa de Deus. A deixar isso de lado. E por fim, queridos irmãos e irmãs, a glorificar Deus. Cada vez que nós vemos na nossa vida que Deus opera, que Deus trabalha e que Deus age, glorificá-lo pelas coisas boas que Deus vai concedendo através de Jesus Cristo. Então, fique esta mensagem no nosso coração e que, sobretudo, nós saibamos ser esses homens e mulheres de fé que andam, como dizemos no Salmo, andam na presença do Senhor, que andam na terra dos vivos na presença do Senhor. Ou seja, que aquilo que fazem no seu dia a dia são as obras de Deus. São as obras de Deus. Em que sentido? Em tudo aquilo que nós fazemos, seja no trabalho, seja em casa com a família, seja, sei lá, onde nos encontramos, seria o agir de Deus ou de Jesus. Seja louvado o nosso Deus. Seja louvado, Senhor Maria Santíssima. Sicut in Poder glorificar-vos em toda a vossa vontade, porque os nossos sinos de bênção nada aumentam a vossa vida.
de igual modo, ao fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai o convosco e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Amém.
inclina. Anima mea Domino, et ea qua intra me sunt, nomini sancto eius. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Tantum ergo sacramentum, et jubilatio. Salus honor virtus quoque, sit et benedictio, procedenti ab utroque, comparsit laudatio. Cheio de graça, Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres,
é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Evae, a te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Jesum, benedictum fructum ventris tui, nobis, post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis, Virgo Maria.